Vocês, todos que acompanham o Vaguinho Animal durante esses 16 anos, é difícil a gente encontrar talentos natos que vêm da música sertaneja, que a gente vê um talento que vem do berço. E aqui hoje, em especial, dentro da Três Anas, aqui de Birigui, através da minha amiga, empresária Mariana, vou lhes apresentar, você que ainda não conhece, mas vai passar a conhecer e se apaixonar por essa cantora aqui, a mais nova estrela da música sertaneja, Bárbara Teles. Então, eu sou Bárbara Teles, tenho 23 anos, estou há 5 anos já na carreira solo, mas já canto desde pequenininha, desde os 5 anos, toco violão desde os 13, comecei a ter uma dupla aos 13 anos já, e estamos aí, firme e forte, sou de Ataí, Goiás, mas fui criada no Rio Grande do Sul. Já Taizão, rapaz, lá o nosso Goiás é bom demais, né? Com 3 anos de idade, eu fui embora para o Rio Grande do Sul. Meu pai é gaúcho, morei numa cidade chamada Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. E entre idas e vindas, sempre no mundão, né? Eu digo, Deus me fez para ser artista mesmo, porque sempre sempre desde pequena gostando de viajar, sempre no mundo, né? Então, e é um dom que Deus me deu e eu sou muito agradecida a Ele, porque é bom demais levar alegria para o povo. A gente sabe que todo cantor, cantora, né? Hoje, graças a Deus, a mulher tomou o devido espaço dentro da música sertaneja, já que durante décadas foi tão difícil. Hoje não. Hoje, graças a Deus, o mercado se abriu, o mercado feminino sertanejo, onde vocês, mulheres, só vieram para abrilhantar ainda mais a música sertaneja. Mas todo cantor e cantora se inspira em alguém. A gente sabe disso. Lá atrás, né? E hoje, qual foi a sua escola, em quem você se inspirou? E hoje, na atualidade de 2019, em quem você se inspira? Então, antigamente, eu, desde os 5 anos, né, sempre ouvia muito na época Sandy Júnior, assim, até para pessoas da minha idade, acho que antigamente a maioria era Sandy Júnior, né? Mas também eu digo, cresci na sofrência, porque meus pais gostavam muito de colocar Bruno Marrone para mim também, João Paulo Daniel, Leonardo, clássicos, né? Chitãozinho Chororó. Mas também eu tive muita influência tipo, do country americano, Alan Jackson, Aerosmith. Né, mais rock, Legião Urbana, Cássia Eller, mas você tem que escolher o gênero que você mais gosta. Eu escolhi o sertanejo por amar, não por dinheiro. Eu sempre digo, quando eu vou cantar nos lugares, eu sempre digo uma coisa, Vaguinho, faço por amor. Sabe, o dinheiro é uma consequência boa, o dinheiro é uma necessidade do ser humano, mas eu sempre faço por amor. E hoje, assim, não tem como negar que, para a maioria das mulheres, eu acho, até para os homens, a Marília Mendonça é ídola, né? É fenômeno, assim, né? E Marcos e Belucci, para mim, também, assim, o Belucci, principalmente, como primeira voz, é um cara muito incrível, que eu me influencio muito, estudo muito a voz dele, principalmente a questão dos agudos. A Marília me abriu muitas portas com através daquela comparação, sua voz lembra da Marília, né? E aí, me abriu muitas portas, e eu sempre digo, sou muito agradecida a Deus por ter me dado esse dom e agradecida a ela também por ter virado esse fenômeno e, tipo assim, que me ajudou muito, né? Assim, abriu muitas portas, né? Então, hoje, assim, ela é minha ídola. Então, vamos agora parar um pouco de conversar, até porque, ao vivo aqui, realmente, você tem um time de voz muito bonito mesmo. Vamos fazer um pouquinho de projeto solteiro para vocês. Então, para toda mulherada solteira e você que está aí, de repente, né, amarrada, mas está doido para ficar solteira com vocês, Bárbara Teles, aqui no Vaguinho Animal, no SBT, Projeto Solteira. Na primeira semana foi muito tranquilo, Projeto Solteira tava tudo lindo, mas aí desandou. Saí pra balada, não me satisfez, beijava outras bocas, mas eu sentia quanto pensei que ia voar. Levei uma pedrada da vida, arrumo um lugarzinho pra eu ficar, nem que seja aí no seu sofá. Não dei conta de manter o foco sem você, um lugarzinho pra eu ficar, nem que seja aí no seu sofá. Não deu certo o projeto, fraquejei que sucesso, um lugarzinho pra eu ficar, nem que seja aí no seu sofá. Não dei conta de manter o foco sem você, um lugarzinho pra eu ficar, nem que seja aí no seu sofá. Não deu certo o projeto, pra que jeito que sucesso, oh, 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 oh.
ainda te quero. Somente quem está aqui hoje na 3 anos, você que está do outro lado e na tela assistindo o SBT Vaguinho Animal, uma salva de palmas. Aê, que é isso, hein? Aqui ninguém pode aplaudir, que está todo mundo com o celular gravando, então ninguém está aplaudindo aqui. Então, realmente, então, não só, eu volto a falar, esse projeto solteira. Gente, modéstia à parte, eu tenho aí 16 anos de televisão e sou sertanejo desde raiz. Que voz, hein? A pessoa, quando canta bem, não faz nem força. Perceber? Não fica vermelho, não salta a veia do pescoço. Quem canta, canta e faz ao vivo, como a Bárbara Teles está fazendo aqui hoje, diretamente no Vaguinho Animal, diretamente da 3 anos. Projeto solteira, qual que é o... Esse é o primeiro, o Gosto falou, o chiclete, né? É o chiclete. Mas garanto que tudo que você cantar vai virar chiclete, não tem a menor dúvida. Se Deus quiser. E falar pra você, a gente gravou no início do ano, uma que chama, ela é baseada em fatos reais. É, projeto solteira também a gente deu uma alterada na história real, mas chama Você Faria o Mesmo. Eu gravei com o meu irmãozão de música que Deus me deu, que é o Rayan Barreto. Se Deus quiser, todo mundo vai ouvir falar desse nome, porque o cara, o caboclo canta, viu, Vaguinho? Ah, falar pra você. Rapaz, ele canta igual o Bruno do Marrone. E aí e tem uma emoção assim na hora que ele canta, sabe? Essa música tá com quase 200 mil visualizações no YouTube. Graças a Deus, tá indo muito bem. E ela é composição minha também, com os meus parceiros também, o Renato, a Zélia Santi, que é lá de Recife, compositora de Xande de Avião, Simones Mar, junto com o Carlos também. Só, rapaz do céu, mas fala pra você, a música tem um peso assim, rapaz. Então vamos mandar essa música agora pra galera? Mas, rapaz do céu, essa aqui é pra você refletir em casa. Essa aqui é aquela história, mais vale dois passarinhos na mão do que os dois voando. Sei que me viu, fingiu que não vai fazer delação. O que você vai ganhar com isso? Sonhos e castelos, amigo, às vezes desabam. Só o tempo vai dizer, mas se for pra escolher, quero voltar pra casa. Mas enquanto eu não voltar, eu vou ficando com esse cara mesmo. Peço pra não me julgar. Eu tô no meu direito, mas enquanto eu não voltar, eu vou ficando com esse cara mesmo. Peço pra não me julgar. Eu tô no meu direito, você faria o mesmo. Obrigado mais uma vez pelo carinho, você é um cara muito abençoado por Deus. E nós somos todos abençoados por Deus, agradecer a ele, né, pela oportunidade. E ao SBT também, Vaguinho, animal, você... é figura, gente. Obrigado a todos os telespectadores, Deus abençoe vocês. Então, gente, ó, fechando as cortinas, foi um espetáculo ao vivo para vocês aí, no conforto da sua sala, do seu sofá. Mais uma vez, obrigado pelo carinho. Então, ó... Guardem, gravem e contratem esse nome. E principalmente acesse YouTube, no Instagram, Bárbara Teles. Com certeza, uma estrela de Deus brilhando aqui na nossa amada, respeitada, rica em cultura, música sertaneja.